Fala galera, e aí, tudo bem com vocês? Aqui é o PG trazendo mais um vídeo pra vocês. Hoje, galera, estamos com a nova atualização da addon incrível de One Piece japonesa. Sim, galera, mais uma atualização dessa addon. E eu vou mostrar tudo que veio nessa nova versão, os erros e bugs que foram corrigidos e muito mais. Peço aquele apoio de sempre pra vocês deixarem um like pra ajudar o canal. Se inscreva no canal se você não for inscrito e compartilhe esse vídeo com todo mundo, galera. E pra você que não conhece a addon de One Piece japonesa, veja o vídeo inteiro que eu também vou explicar resumidamente como ela funciona e o que mais ela tem aqui no vídeo. Então, bora pro vídeo e vamos nessa, galera. Primeiro de tudo, galera, pra quem não conhece essas partículas que eu estou soltando aqui, é meu haki do rei, galera. Você precisa ter XP para ter o haki do rei e colocar o haki do rei aqui, ó, bem onde tá esse daqui, ó. Você coloca aqui, aí você pode utilizar o haki do rei. Tem o haki do armamento também, ó, ficou preto minhas mãos e tal. Ele é bem legal. E tem o haki do armamento avançado também aqui, galera. Você também pode estar utilizando, ó. Deixa eu pegar e ativar. Não ficou vermelho de primeira? Aí, ó. Haki do armamento avançado. Ó, mais uma coisa, galera. Parece que agora você pode estar trocando de lugar. Tipo assim, você usa o Gear do Luffy, o Gear Force. Aí você pode trocar o haki do armamento normal por avançado. Dessa maneira, assim, ó. E não vai mudar em nada. Não vai mudar em nada. Mas tá, tô com a roupa do Roger. Nada em si tem várias roupas, mas eu já vou mostrar isso mais pra frente. Vou procurar alguma nome do Luffy. Eu acho que essa daqui é do Luffy. Vou tentar na sorte pra ver se essa daqui é do Luffy, né? Basicamente, vamos guardar isso. E vamos ver na sorte se é ou não. E é a do Luffy. Agora, galera, basicamente todas as Akuma no Mi que vocês comerem, vocês vão ficar automaticamente com náusea, assim. Eu achava que isso já tinha quando você comia, mas parece que agora, todas, qualquer Akuma no Mi que você comer, você vai ficar automaticamente com náusea, tá? O Luffy tem aqui as habilidades dele, aqui, ó, você pode estar utilizando e tal. Como eu tô com o Haki aqui, ó, eu não tô conseguindo trocar as marchas. Mas tá, deixa eu trocar aqui. Beleza, vamos colocar o haki normal. Vamos ver se eu consigo trocar as marchas aqui, ó. Quero trocar as marchas. Não quer deixar eu trocar as marchas. Isso é maldade, hein? Maldade, jogo. Não quer deixar eu trocar as marchas, mas tá. Vamos colocar aqui a quarta marcha já. Aqui, ó, quarta marcha. Agora eu posso fazer isso, galera. Simplesmente fazer isso daqui, ó. Ó, trocar e não muda. Antigamente, você trocava de haki. E o que que acontecia? Automaticamente desativava o modo. Sim, assim que você tira o haki, desativava. Mas agora não, agora você pode trocar o haki por haki do armamento avançado e não vai acontecer nada, galera. Claramente que quanto mais forte for a habilidade ou a transformação, mais tempo ela vai levar para recarregar e mais tempo ela vai desgastar. Isso é o dado em si próprio. Tipo assim, se você usar uma habilidade igual eu usei o Gear, a qualquer marcha do Luffy, ele vai descarregar mais rápido a habilidade. Você vai ficar mais cansado, mais rápido e tal. Mas tá, eu vou usar o remover fruta. Para quem não conhece, se é o item de remover a fruta, você pode estar utilizando. Automaticamente você vai perder essa fruta que você comeu. Isso é bem básico, simples, né? Vamos comer a fruta das chamas. Parece que ela foi, vamos ver, modificada essa habilidade novamente. Ou foi arrumado alguns bugs. Que nem uma coisa que eu não sabia que acontecia, mas quando você comia ela, você basicamente se tornava de chamas, né? Você ganhava poder de chama. Mas parecia que basicamente você queimava no fogo, sim. Você queimava no fogo. E não é normal isso, porque você tem a fruta de chamas. Tá. Ó, primeiro temos o soco de fogo. Aqui, ó. Ó, que linda animaçãozinha. E o alcance é bem maior, tá? Ele aumentou o alcance aqui. Eu tô muito perto. Eu tenho que achar um local que é a linha reta. Deixa eu ver se isso daqui é a linha reta. Vamos ver aqui. Aqui, ó. Aqui é a linha reta. Vamos mirar e vamos atirar. Olha o alcance, galera. O alcance aumentou muito mesmo. Olha o tamanho do alcance. Olha isso. Olha como tá o alcance grande, galera. Sério, o alcance tá muito grande mesmo aqui, ó. Veio daqui, ó. Daqui até aqui, ó. Então o alcance tá muito grande. Olha o tamanho do alcance disso. Sério, galera, você vai conseguir. Olha o tanto de bloco. De lá até aqui é muito bloco. Então, tipo assim, o alcance aumentou e muito do ataque de chamas do Ace. Tá, e tem aqui. Vamos ver aqui. Tem isso aqui que modificou, que é a partícula de chamas aqui. Que você solta fogo em volta de você. Tem aqui, ó. Esse daqui que é o tirinho de fogo. Só que esse daqui eu acho que não modificou. Acho que tem um tempo maior de tiro, algo desse tipo. Tem isso daqui que é algumas partículas de chamas que você ataca.
Esse daqui que você vira metade do seu corpo em chamas. Sim, você vira suas pernas em chamas e pode estar flutuando. Sim, tivemos uma modificação geral na fruta do Ace, que na última atualização o foco foi essa fruta. Essa partícula de chamas foi adicionada na última atualização. Então, nessa atualização também foi focado em arrumar os bugs dessa partícula, basicamente, galera. Também tivemos meio que uma geladeira adicionada. Preciso estar achando ela, que eu não sei qual local ela foi sido colocada, galera. Basicamente. Mas tá, quando eu procuro ela, ou resumidamente, galera, nada em si tem várias espadas diferentes aqui que você pode estar utilizando. Aqui, ó, várias espadas aqui. Como vocês podem ver, tem aqui, ó. Você pode usar o estilo 3 espadas do Zoro. Tem espadas que equipam na boca, tem outra que equipa na outra mão e muito mais. Tem vários tipos de fruta. Temos aqui máscaras e roupas. Tem o estilo do Usopp para você utilizar. Ó, o chapéu da Big Mom. Tem aqui também esse chapéu, a roupa do Sabo aqui, ó, e tal, a roupinha do Luffy aqui, vermelha, pra utilizar e tal. Então tem uma variação boa de roupa, estilo de luta, como aqui o Tenkai, roupas de outros personagens. Aí tem várias e várias frutas, fruta da luz, fruta da pata, tem aqui os bastões, fruta da fumaça, fruta da roda, eu acho que é, fruta das chamas, fruta da lava, fruta da corda, fruta do ferro, fruta da Big Mom aqui, fruta do monge, fruta do, eu acho que é do Marx, é Doma, o personagem, fruta do gelo. Aí tem o haki, haki do rei, haki da observação, que você equipa ele, ativa ele, você sabe a localização de cada inimigo que está perto de você. Fruta do ouro aqui, fruta do raio, a Gomu Gomu no Mi, fruta do veneno, também tem os daios aqui para você poder utilizar e tal, mas eu não tô achando esse item não. Sinceramente, gerador pirata, sinceramente eu não achei. Isso que é tipo uma... basicamente uma geladeira. Parece, galera, que o craft dela é um dinheirinho da Adam, que é cada dinheiro, né? E um bloco de ferro, basicamente. Deixa eu achar aqui. Bloco de ferro é mais fácil de se achar, mas o dinheiro da Adam, eu não acho tão fácil assim não. Um bloco de ferro, beleza? Agora vamos achar o dinheirinho da Adam, que eu lembrava que a Adam tinha dinheiro aqui, ó. Não sei quantos beris é, né? Porque, sei lá. Mas tá, deixa eu ver aqui, eu ganho 1000 berries, isso. Não, não tá errado. Isto. Aí, ó, galera, essa geladeira aqui, a geladeira de money. Conseguimos aqui fazer ela e tal. Você pode colocar aqui, ó, e vai ter algumas trocas que você vai fazer aqui, ó. Você vai trocar 10 desse por 100 berries, 1000 desse por 1000 berries e assim por diante. Então vai ter, tipo assim, um reboot do dinheiro. Pra você não precisar ficar com muito dinheiro no seu inventário, porque dinheiro, querendo ou não, vai ocupar seu inventário. Foi adicionada essa máquina que ela vai trocar. Ah, tenho 10 berries, posso trocar por 100 berries. 10 de 10, 100. Tenho 10 aqui de 100, 1000. 10 de 1000, 10 mil. 10 de 10 mil, 100 mil. 100 de 100 mil, 1 milhão e assim por diante. Você vai trocando para o seu inventário ficar mais vazio. Isso vai fazer com que o seu inventário fique mais vazio e você ocupe menos espaço, podendo assim utilizar ela como moeda de troca normal da Ado. Sim, você vai poder trocar normal com o que você precisa comprar ou com o mob que você precisa trocar, pode ficar tranquilo. E sim, galera, é um Ado incrível de One Piece, é bem completo, tem variações boas de modos, itens e muito mais. Eu realmente espero que vocês tenham gostado aí da Ado, galera. Pra quem conhece, se sabe que o addon é um addon de qualidade. Sério, é um addon de qualidade muito boa e tal. Ó, além de tudo aqui, ó, tem várias outras frutas diferentes. Temos aqui os hakis, temos roupas, tem várias roupas de vários personagens pra você poder utilizar. E outras coisas incríveis aqui. Com certeza você vai gostar dessa addon. Eu realmente gostei, amo de coração mesmo, muito boa mesmo. Espero realmente que vocês tenham gostado aí do vídeo. Não esqueça de deixar o like pra ajudar o canal. Se inscrever no canal se não for inscrito e compartilhar o vídeo com todo mundo. Falou, galera, e até a próxima.